mexer na casinha, né? Agora pode, graças a Deus, né? Bom dia, benção. Bom dia, Penha, Deus te abençoe. E aí, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. O que a senhora tem? A senhora já arrumou ali onde a chuva derrubou? Ah, o fogo, ó. Fogão de lenha. O que a senhora tá inventando hoje? Qual que é a arte de hoje? Eu vou torrar o café. Ah, tá. Você vai torrar o café? É. Ah, tá. Aí a senhora faz a medidinha? É, duas canecas dessa aqui. Duas canecas para esse... torrador. Pro torrador. É, porque ele rende, né? E esse torrador é o da senhora? O café que a senhora torrou, que a senhora apanhou lá embaixo, não? Não, esse aqui não. Eu vou torrar depois. Se der tempo, eu vou torrar. Se der tempo, eu vou torrar quatro torradores e ele eu vou torrar. Ah, tá. Agora, se não der, daí depois eu torro ele outro dia. Você vai torrar hoje quatro torradores. Tem que torrar quatro. Quatro torradores. Ah, o pai falou que a senhora roubou a profissão dele de novo? Ah, é porque ele tá fazendo outra coisa, né? Aham. Muita coisa, coitado, tá cansado também, né? É, então aí, agora que ele tem outro serviço, daí eu vou fazer. Depois ele volta de novo. A hora que acabar o serviço dele, ele volta. Volta. Então tá aí, pessoal. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a cada um de vocês que estão aí. Espero que vocês estejam bem. Nós, graças a Deus, estamos bem, né, mãe? Graças a Deus, choveu. Graças a Deus. Nós já estamos no mês de outubro. Hoje é 9, né? Hoje é 9 de outubro. Amanhã é aniversário do casamento? Amanhã é aniversário da Jocélia de casamento? É 10 de outubro, né? 10 de outubro. Então cabe duas canequinhas. Essa põe duas daqui. Ela dá quatro depois de torrada. Que ele incha, né? Cresce. É. E o fogo tem que ser forte? O fogo agora tem que, porque daí a vasilha tá fria ainda. Aí depois o segundo já vai mais rápido. O segundo já vai, já tem que pôr menos fogo, senão queima o café. Não queima, porque aí tá quente a bola, né? Uhum. Tá quente o torrador. Tá. Fresquinho, né? Vai estar uma delícia. Aí, ó, já tem um companheiro já aqui, já, ó. Ó. Já quiser pensar que eu tô com dano. Tô bem só em trabalhar, rapaz. Ah, esse menino é arteiro. E aí, onde o senhor deu uma ajeitadinha na terra aqui? Já está bom, né? Já tá bom, né? Já tá bom.
Essa parede aqui o senhor vai tirar? Vou voltar para ficar aqui nessa aqui, ó. E essas teias viram o que, pai? É entulho, né? Vira entulho? Jogar na estrada aqui. Joga na estrada, né? Nos buracos. Não dá um pitinho lá pra gente. Precisa. Dá um deporte aí com ele. É. A mãe tomou o lugar do senhor agora? É, tá. O negócio tá aqui, mano. Ah, tá torrando café no seu lugar? Ó, que beleza, pai. Ganhar ponto. Ah, tá querendo ganhar ponto? Ordinária. Vem ganhar ponto. Mas será que vai sair o café igual ao do senhor? Ah, igual não fica, né? Não fica, né? Vai ficar melhor, né? Pode ficar melhor, né? Tem que ficar, né? Tem que ficar melhor, ficar igual não dá. Ai, ai. Vazinha é fogo, né? Dá um asinha fogo. Uma hora ela resolve empurrar café mais, outra hora ela resolve botar torrar. Mas tá bom. Tanto a torra café, eu tô fazendo mentira. É. A falou que o senhor tá cheio de serviço, por isso que agora ela tomou o lugar do senhor, o posto do senhor. E tá ficou bonito a casinha, ó. Se tiver feito, vai passear. Tio Silvestre vai passear hoje? Ela vai pra Brasópolis. Ah, vai Brasópolis? Cidade de Brasópolis. É, ele foi lá ver o carro dele que tá enrolado. É a mulher dele que faz plástica, nunca sai. Faz 3 anos que ela tá no hospital fazendo plástica e não sai. É, a plástica é uma restauração. Aí, ó. Vamos lá ver a Dona Lazinha, ó. Você já tá pronto. Já tá cheirando, mãe. Tá, mas ainda tá bem pouquinho, né? Agora que começou a instalar. É a fumacinha azulinha. Ah, a fumacinha, é. Já começou na fumacinha. Quanto mais devagar que você torra aqui, ele chega mais logo, né? Aham. Uhum. Se tá muito rápido, aí ele demora mais pra chegar. Não, tem que ser devagarzinho. É com calma, ó. Eu escuto o barulho do café, né? Aham. A terra fica bem em cima aí, né? Ficou. Vai abrir para dar uma olhadinha, né? Agora é de 5 em 5 minutos, a gente tem que olhar. Tá branco ainda. Tá branquinho, ó. Tá amareladinho, mas... Tá cheirando. Tá cheirando, tá saindo já. E aqui a gente tem que dar uma colherzinha para ajudar. Tá escuro, tem luz aqui. Ah, ainda tá... Ele tá ficando marronzinho agora. Não tá ficando chocolate do jeito que o pai gosta. O pai tá sentindo o cheiro lá fora, falou que já tá no ponto. Não, tá no ponto, né, não. Não dá não, né? Não é pra ele se preocupar, não. Tô saindo lá, hein? Vou lá filmar o pai. É, dá muito trabalho, né, pai? Não passa vergonha. É, agora tá limpinho lá. Tem que tirar as teias. Teia sem pé não presta. Ah, teia que não tem pé não adianta. Isso aí vira pra tampar buraco. É lindo. Aí tem terra no... Hoje tá gostoso aqui, ó. Tá nublado, choveu até que bem, ó. A terra tá bem molhadinha. As
plantas tá agradecendo, hein? Acabou o calor, tem que agradecer a Deus o refresco que mandou. É, acabou o calor, graças a Deus. A terra não tá mais quente. A terra tava fervendo, né, pai? Tinha jeito de plantar nada, né? Agora vai dar pra plantar, né? Agora é época de plantar o quê? Mandioca, inhame. Mandioca, inhame, feijão. Milho, papamonha. Milho, papamonha, é. Agora famosa, pamonha da roça. Milho dá, tá? Foi no terreiro. Eu tô querendo brincar, não tô brincando? Eu tô trabalhando. Ai, filha. Agora eu quero ver. Ele dá uma disfarçada, daqui a pouco ele chega perto. Ó, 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 ó. Ele acha que o senhor tá brincando com ele mesmo, ó. É, o vô falou que é pra você caminha. Caminha. Não vai pra caminha. Hoje tá assim, ó. Então compartilhe nossos vídeos. Se inscreva no nosso canal se você não é inscrito. Olha lá, esperando, ó. Vai lá andar de carrinho. Anda de carrinho, hein? Ai, meu Deus. Suas crianças, viu, gente? Ó, diverte a gente. É, duas crianças brincando. Ó, as visitas ele não late, mas o senhor ele late. Ó, neguinho, caminha, neguinho. Cadê, cadê, cadê? Tá na lata, tá na lata agora, ó. Posso ver? Tá brabo o homem hoje. É, tá brabinho, nervosinho. Tá menino E aí, mãe, tá pronto já? Tá começando a estralar. Tá escutando? Aham. Deixa eu pôr aqui o barulhinho, pra escutar o barulhinho. Daqui a pouco já tá. É. Ele já ainda não dá pra socar, porque ele ainda tá verde. Ainda tá meio verdinho. Tá ruim aqui porque tá sem luz, tá sem energia elétrica aqui. É, não arrumou ainda. Não arrumou ainda, né? Só um pouquinho, tá? Ela precisa quebrar aquele coisa lá daí, tá bom, mas não tá quebrando não. Não tá quebrando, né? Isqueira é tão bom, né? Delícia. Eu adoro isqueira. Eu fiz bolo de café, tão gostoso esse bolo desse café. Bolo de café? Bolo de café. Mas põe o pó lá, café? A senhora faz o café, mas com mais pó de café, coa ele sem açúcar. Depois põe no lugar do leite. Deve ficar bom mesmo. Aham.
Vamos fazer um dia pra nós. Vamos. Três. Vamos fazer. O pão de café também é muito gostoso. Pode igual chocolate, né? É. O leite. O bolo de caldo de laranja também é bom, gente. Bota, é, o caldo de laranja é muito bom. A Luz fazia quando você já tem o tamanho de luz aqui. Uhum. Ela fazia, assava no forninho. Porque na casa da avó tinha forninho. Na casa da avó já tinha forninho na de... Tinha. Já tinha esse forninho aqui, né? É desse de lata. Desse aqui de lata. Mas aqui é que ela sabe só o bolo, porque... É, biscoito, você não fazia, né? Uhum. O bolinho ia fazer frito. Vai fazer peteca também para comer. Aí tá começando já a sair essa fumacinha, quer dizer que já tá ficando bom. Tá quase bom. Tá quase bom. É, agora vou tirar aqui um dia. Tira de novo. É de 5 em 5 minutos mesmo que tira pra gente observar. Se não passa do ponto, fica aquele café preto queimado, né? Ó, tá estranhando. É, ele tem que chegar um pouquinho aqui, mas pra chegar o resto lá na peneira. Hoje faz pra chuva aqui, né, gente? É, hoje tá com cara de chuva. Aí, gente, tá bom? Ah, já deu pra socar. Você vai na frente? Não, pode ir. Vai. Dá licença, dá licença. Aí tem que colocar na peneira pra ele chegando agora, né, mãe? Licença, senão ele passa muito, né? Sai daí desse colchão. Porque quem tá pensando no aí, Miguel. Ficou do seu jeito, pai? Ficou bom. Ficou bom, pai? Tem que ter uma colher. Ah, tá aí a colher. Ah, Miguel, eu não vou mexer, não, que eu tô com a mão suja. Ai, então tá bom. Aí, vem estralando, tá ligado? Assim tá bom. Esse café é muito, ficou muito lindo. Ele já, ele tá maravilhoso. Não é que a dona Lazinha sabe? Passei o teste, Miguel. Você aprendeu comigo. Tá lá, bobinho, bobinho aqui. Ah, mas você aprendeu, foi comigo. A senhora torrava bastante café pro povo, né, mãe? Eu torrava pra ganhar o dinheirinho pra comprar leite, né, um pãozinho. É, a pessoa chamava a senhora pra torrar café, a senhora ia torrar café, né? Eu ia ficar o dia inteiro. Ficava o dia inteiro torrando café das pessoas. Era boa, né? É. E o tal do estopor? De mexer com coisa quente do café e depois beber água gelada, tomar banho, pôr a mão na água fria. Mexia na panela, né? E você tomar esse coisa, bafo tudo o café, ué. Aí você pôs a mão na água fria e se estoporava. Aí ficava que jeito que ficava o estopor? Virava a boca? Virava a cara pra bunda, assim, ficava voando assim pra trás, né? E falava torto também. Virava o rosto pra trás, virava, né? Virava a boca, uma coisa que dá virava, um choque térmico. Um choque térmico virava a face, né? É. Aí só falou que só vai torrar já hoje. Já teve uma mulher aqui que estuporou. Ela tomou café assim e tomou chuva. E tomou chuva, não pode também. Tomou chuva e depois ela estuporou assim. Ela não ficou torta, mas ela ficou surda. Ficou surda, ah, é sim. É que a... Então você tem que tomar cuidado, né, mãe? É. Quando eu tomo café, eu falo assim, não mexe na água, filho. É, não abre geladeira. Não sai no vento. Geladeira não pode. É, e hoje tá frio, filho. Porque daí a mãe dela, sei lá, ficou conta, né? Aí você falou pra ela assim, faz uma promessa pra Nossa Senhora de Piedade, né? Uhum. Mas o vestido mais bonito que você gostar, você leva pra ir no quarto de lá. Ah, falou pra ela. Falou pra ela. Vou tomar um tá. Sorry. Aí disse que ela falou pra ela, falou, aceitou, né? Uhum. Aí quando chegou em casa. Aí chegou em casa. Aí ela viu, olhou no vestido, falou assim, ah, mas o vestido bom que eu tenho, né? Vou dar pra Nossa Senhora, né? Ah, não vou dar não. Aí ficou surdo de novo. Jura? Olha pra você ver. Fez a promessa. É, fez a promessa e depois não tem garante. Não sei se cumpri a palavra. Mas eu falo assim, às vezes o mais de coisa você tem que dar, né? O melhor, né? O melhor. Eu também falo, prometer você não foi obrigado, mas depois que você prometeu, cumprir, você é obrigado. Aí o outro foi um rapaz de 19 anos, 18 anos. Foi na Porta do Norte, a escadaria, né?
Aham. Aí o pai dele falou pra ele, falou assim, eu vou fazer uma promessa pro meu filho, mas eu vou carregar ele. Subir com a escadaria até chegar lá na igreja velha. Uhum. Aí isso que é. Ele andou, ele foi, chegou lá. Ele era de Pirambuçu, eu conheci esse povo. Uhum. Que eu ia lá muito na casa da irmã minha, né? É, que a irmã do senhor morou lá nos Melos, né? Aí disse que ele pegou e foi, subiu com o rapaz. E aí? Aí subiu com o rapaz, assim, com a cavalinha, cangote, nas, né? Costas. Nas costas, e segurando a mão dele, e o rapaz quis subir a escadaria. Porque você sabe a escadaria lá, né? Sei. E é em pé, né? Pensa bem que eu com 18 quilos, né? Uhum. E as pratinhas na mão do rapaz. As moedinhas, pra ele pôr no cofre da Nossa Senhora. Que a hora que ele que o pai chegou, se põe a moeda lá. O pai escutou o barulho cair. Das moedas? Lá no cofre. Quando chegou em casa, e a moeda era tudo na mão do rapaz. Porque a Nossa Senhora disse. Porque isso é que ficou, que já tava pesado, subindo com a escadaria, né? Uhum. A Nossa Senhora não aceitou. Não aceitou o dinheiro. Essa aí que... adora que contava, minha irmã que contava. Aham. Uhum. Que era o povo lá de Pirambuçu. É o povo dos Melos, lá do dos Melos. É. Então, que Nossa Senhora já ficou no agrado só dele carregar o menino nas costas, o filho dele nas costas. Já foi uma penitência, né? Já foi uma penitência. Não precisava pagar. Já não tinha pago. Pagar, então. Não precisava pagar com dinheiro, já tinha pagado. Só de eu falar, já arrependia, né? E as pessoas muitas vezes não têm fé, né? Não acreditam nisso, né? É a fé. A fé faz tudo. A fé é tamanho de um grão de mostarda e é verdade. Então eu tô falando porque eu também alcancei a graça lá na igreja da Aparecida, né? Lá na igreja velha. Pela pescadoria minha, né? Uhum. Que eu queria muito, eu falei assim, pedi pra Nossa Senhora. Aí ele disse assim, mãe, o que a senhora quer? Eu falei, eu não sei escrever, mas eu escrevo pro senhor, só pra pedir que eu escreva. Eu falei, ah, então escreve que eu quero que a Nossa Senhora dá pro meu presente, é o dinheiro da pescadoria minha, pra eu comprar o que eu quero. Uhum. E graças a Deus, ela escreveu o bilhetinho, eu fui naquele, como chama lá? É, na urna, né? É, aí o padre... Na caixa de pedidos lá. O padre, como é que ele fala mesmo? Darcy? Uhum. O bispo? Foi e pegou o meu papel. Dom Darcy. Dom Darcy. Uhum, aí toda minha comida, eu lembro. Aí eu falei assim, nossa, que benção que Nossa Senhora deu. E eu pedi, ela atendeu. E eu agradeço cada momento, cada segundo da minha vida, né? Então, aí eu chorei, não sei chorar, todo mundo tá permitindo chorar também. É. Foi muito gratificante, né? Então eu adoro minha mãe, né? Que tá lá. Meu Deus. Eu falo que Maria é a enfermeira que ajuda na cinética, né? Uhum. Então eu agradeço, eu lembro, eu agradeço cada momento da minha vida, né? Aí, esse tempo eu tô visitando ela, né? Todo ano. Agora esse ano não foi, mas no ano que vem, se Deus quiser, eu vou. Uhum. Tá bom, então vamos trabalhar? Ah, vamos. Então tá aí, a minha mãe vai torrar, ainda vai torrar mais 4 torrador, mais, né? Mais 2, né? Mais 2 agora, né? Mais 2 e depois tem um outro pra dar aquelazinha. Aham, tá. Se Deus quiser. Então tá bom, pessoal. Tchau, tchau. E o pai continua aqui também, na lida. Desculpe aí o som do barulho, né? Do barulho, tanto do carrinho de mão aqui com os barulhos da telha, quanto com o café lá, né? O barulho do torrador. Faz barulho. Parar porque o dia é curto pra mim. É, hoje o dia é curto. Ô, e aqui, cara, ó. Depois você fala o favor, do Ia. Aqui, ó. Tá aqui o café. Eu já mudei de pedreira que tá muito atendendo. É. Aí, ó, tem que separar depois que tava muito na peneira. Ele rendeu, pai. É, ele tava muito, ele tava sem queimar. Tava sem queimar. Olha que delícia. E é mesmo, pai, tava mais clarinho, ó. Então, ó, a dica do café é tirar um pouco antes, um ponto antes, né, pai? É, um pouco antes, quando ele mexer, senão ainda pega fogo. Hein? É, ainda pega fogo, se deixar, você tem que ficar mexendo com a colher, né? Mas a minha mãe tá no desespero de mostrar lá ela fazendo. É porque aí você vê, fica uns... Vai mostrar o trabalho dela, né? E o cafezinho do seu Miguel foi pra longe, hein, pai? Foi. Vai lá pro Japão, vai lá pra longe. O povo gosta de ver o cafezinho de São Miguel aqui, mas hoje foi a Dona Lazinha que fez. Não tem problema, eu tô olhando. É, você tá sempre vigiando pra ver se tá no ponto do senhor, né? O louco torto tá aqui sempre de olho. Ai, o louco torto. Louco torto. Da Rádio Brau Sucesso. É. Então, tchau, pai, com Deus. Tchau. Bom trabalho, que agora também vou trabalhar. Agora é que eu vou trabalhar um pouco. É.
E que vai chover, cai, de repente vai dar sol. Tá aparecendo uma abelhinha ali que tá meio avista. É, tá aparecendo, vai dar sol, vai dar chuva. É. A formiga que vai com o ovo em cima. Ah, é. Vai dar sol. É sol. Se tiver com ovo lá pra baixo, é chuva. Mas agora não estão achando, não, formiga aqui não. No tempo, Rádio Brasópolis. Ah, gente, meu pai é um engraçadão. É o famoso da roça, né, pai? Aqui nós estamos pulando até a depressão dos outros lá. É, isso aí. O senhor fica feliz, né, pai, quando a pessoa manda mensagem pro senhor, né, pai? Quando a gente tá achando que vai vir depressão, dá um sinote e sai correndo. É, falar pra dona, falar pra dona Cidinha lá, a Fátima, né? É, a dona Cidinha, só dá uns pinotes aí que acaba a depressão, acaba triste. Verdade. E deixa ela começar, porque depois dela começar, ia doer. É. Mas se tá meio sentindo meio esquisito, sai pra lá, bicha toa. Verdade. Então, tchau, tchau, pessoal. Fiquem com Deus aí. Deus abençoe cada um de vocês aí. Tchau, tchau. Valeu.